apresentando o Volkswagen Gol, ano 2007, modelo 2008, na cor cinza. Capô, pontos com risco e pontos amassados. Para-choque dianteiro do lado direito, pontos com risco. Para-lamas dianteiro do lado direito, ponto amassado e com risco. Porta dianteira do lado direito, pontos com risco. Retrovisor do lado direito, pontos com risco. Porta traseira do lado direito, ponto amassado e com risco. Para-choque traseiro do lado direito, pontos com risco. Lanterna traseira do lado esquerdo danificada. Para-choque traseiro do lado esquerdo, pontos com risco. Para-lamas traseiro do lado esquerdo, ponto amassado e com risco. Para-lamas dianteiro do lado esquerdo, ponto amassado e com risco. Para-choque dianteiro do lado esquerdo, pontos com risco.